Aqui à frente da Assembleia da República. Em primeiro lugar, queria-vos dar a todos e a todas as boas-vindas a esta mesa que vai organizar os trabalhos desta Assembleia Popular. O orçamento aprovado para este ano reproduz de modo ainda mais perverso as exigências da Troika, com cortes na saúde, na educação, eliminação de 13º e 14º salários na função pública, aumento do valor das taxas moderadoras, do preço dos transportes, da eletricidade e das rendas das casas. Apesar do desemprego em massa, o Governo aumenta o tempo de trabalho não remunerado em 23 dias por ano. Esta Assembleia Popular vai ter